Quem aqui tem depressão, faz uso de medicamentos ou quer se livrar de alguma dependência, levante suas mãos e diga eu. Eu. Obrigado. Quem aqui não consegue manter o peso ideal, parar de fumar ou controlar a ansiedade? Quem não consegue superar algum medo, levante a mão e diga eu. Eu. Obrigado. Aqui tem pessoas com vários tipos de questões a serem tratadas. Vários tipos. Um pelo tabagismo, outro pelo alcoolismo, outra pela depressão, pela ansiedade, pelo insucesso profissional. Alguns estão aqui por causa das drogas, outros estão aqui por causa de relacionamentos mal sucedidos.